Chacrinha é top, casinha mobiliada, reformada, tudo aqui ó, arvoredo, água encanada, fibra ótica. Tem um pé de manga, bergamota, pêssego, pera, acerola, novos plantados, banana tem bastante. Uma matinha linda ali, ó, mata nativa. Chacrinha prontinha. Chega de longe, goiaba aqui, ó, manga. Só chegar com as mochilas se quiser. Que lindo na varanda, um copo de leite. Caixa d'água, água encanada, fibra ótica, luz elétrica e mais poço artesiano. A lesa mexa amarela néspera, que é atrás do antigo galpão de pedra, madeira em cima. Então, pessoal, aqui está então. Aqui é a sala, sofazinho. Já ficam esses móveis que estão aqui para vocês, móveis simples. Piso bom, um reparinho no azulejo desse peitoral aqui, mesinha com banquetas, armários, pia da cozinha, fogãozinho, botijão de gás com gás inclusive, fogão a lenha pessoal, geladeira, duplex, Consul. Aqui era uma garagem, virou um depósito, mas pode ser garagem se quiser ainda, e aqui é o poço artesiano. Não usa porque é água que tem água encanada, é muito barato e boa água, então não usa. Mas se quiser, funciona. E tem até o compressor ali, ó, do poço artesiano. Tem ferramentas, coisas básicas da chácara. Um banheirinho, funciona. Na garagem. Voltando aqui, para a sala, para a cozinha. Aqui, a janela da cozinha para o leste, para o pomar e nascer do sol. Um banheirinho funcionando, azulejado, com box. Os quartos são pequenos, tá? São dois quartos, são pequenos, mas tudo funcionando. Forro de madeira, roupeiro já fica aqui. Piso azulejo. Aqui o quarto do leste, também tem um roupeirinho pequeno, uma cama meio desmontada aqui e o colchão de casal. Mas já tem todas as peças, viu? Só montar. Aliás, dois colchões de casal, a janela para o leste vai ser do sol, ok? Então, meus amigos, essa chacrinha tem 2.700 metros quadrados, escritura, aliás, contrato de compra e venda. No contrato vai o número da matrícula maior, onde ela se encontra aqui. É luz elétrica ligada, fibra ótica, água encanada e mais poço artesiano. Mata nativa, um pedacinho, arvoredo, casa de alvenaria com dois quartos, sala e cozinha, dois banheiros, garagem, reformada, pintadinha, tudo prontinho. Aqui perto, uns 400 metros, tem mercado e escola.
Na frente passa van escolar, coleta de lixo, caminhão do gás, linhas de ônibus. Tem tudo de bom aqui. Fica a 5 km do asfalto e 13 km da cidade de Santo Antônio da Patrulha. Ela vai mobiliadinha prontinha para você. Meio longe, só chegar chegando já, ok? Gostou, me liga, 519-9428-1987. Meu site, darleicorretor.com.br. Aproveite. A bromélia, que linda. Impressionante.